Jotinha, veio responder o coração. Comigo só tenho tu, é 5 mil por menu, vale mais de 100 milhões. Desaforo, nós dois é chapéu de couro, de dar em vaqueiro rir. Do começo até o fim, a gente sabe o que faz. Jesus Cristo liberou, e de a Nossa Senhora, que no nível assinou, e parabéns pra Joquinha, que está pobre cor. E o calendário assinou, nesse cantinho do Brasil, não é primeiro de maio, é primeiro de abril, é a melhor cavalgada. Fazendo homenagem ao Brasil. Primeiro de abril, nunca tem mais. Ei, filho, entrega a bandeira. Ei, filho, entrega a bandeira outro. Todo ano com lembrança, faço uma cavalgada.
aqui, ó, nesse lado aqui, ó. Já na última morada. Terra da jaboticaba e da cavalgada boa, aonde o vaqueiro é quente e acolhe qualquer pessoa, aonde o cavalo colhe e nem sua cela soa. Obrigado, por causa de mulher boa, me enfiei na água quente. Eu fico logo contente, mas vejo, não perco de vista os passos é de um salto e as costas de água tinta. Mas quando ele corre muito, o seu catuco espicha. Agarre-me, eita, lá vem o comarulho, meu peito se comandou. Deixei a terra passira, vim correndo em guatopô. Se amar por um pecado, representa todo. Ela sente uma imagem de amor. Não, o dono do pai espera. Eu tenho certeza que eu vou junto com meu comaru. Deus do esta boiador. Mostrando quem tem valor, onde a alegria não acaba. São com Maru, uma terra de jabuticaba, fazendo verso de gado, aonde a alegria não acaba. Vem gado, oi. Balame, meu Maru, eita, vaqueiro decente. Vamos beber e brincar, não pode dar errado, não. Ninguém vai correr errado, que tudo ainda necessita. Vou pedir homenagem a Cristo e tem que fazer minha fita. Nem a polícia empata, deve dizer que ela é bonita. Onde o povo me abraça, fazendo a festa bonita. Cantas, oro, madrugada, vejo na legião do jornal, participando da cavalgada. Júnior,
terceira cruz de cavalgada. Os vaqueiros e vaqueiras de Riacho de Pedra, na organização Gomes Família. Essa família Gomes, família maravilhosa. Associação. Viu? Deixa eu ver aqui a hora do relógio. Tá queimando tudo. Pronto. Tá doido. Pode descalçar. Júnior. Aí que a roxa a gente tá. Se Deus quiser.